Pessoal, a gente vai dar início à coletiva de imprensa aqui pós-jogo. Só que antes do Fábio Carille falar, tô, vou dar a palavra aqui para o Dracena vai fazer um comunicado importante. Por favor do. É, boa noite ou bom dia, né? Já passou meia-noite. É, quero aqui agradecer a todos, né? Principalmente a torcida, a comissão técnica, é, diretoria, jogadores. É, que se encerra hoje o Campeonato Brasileiro de 2021. É, dizer que o Fábio Carilli tem contrato com o Santos, ele é o treinador do Santos e será o treinador do Santos em 2022. Tá bom? Um abraço a todos. Obrigado, Edu, nosso executivo de futebol. Agora eu vou chamar o Fábio Carilli para a gente iniciar a coletiva sobre o jogo. Obrigado, pessoal. Fábio, por favor. Vitor vai assumir aqui as perguntas. Boa noite, pessoal. Primeira pergunta da Bianca Molina, da TV Band. Oi, Carilho. Boa noite, tudo bem? Carilho, o Santos chegou até a última rodada do Campeonato Brasileiro com chances de classificação às fases preliminares da Libertadores da América. A classificação não veio, mas o time vai para a Sul-Americana em 2022. Qual a importância da participação de uma competição continental na próxima temporada? Para começar o ano com melhores olhos, pensando, claro, em todo o contexto do Santos nessa temporada, brigou contra o rebaixamento no Campeonato Paulista e também no Campeonato Brasileiro, acabou eliminado de outras competições. Em termos anímicos, terminar essa temporada com esse um a um, ainda que não tenha vindo a vitória dentro de casa, mas uma classificação continental assegurada, faz diferença para a continuidade também do teu trabalho? Obrigada, boa noite. De nada, boa noite. É, foi um ano assim de muito aprendizado. Eu participei três meses desse, desse processo. Né? Cheguei aqui dia 9 de setembro, hoje é 9 de dezembro. É, já falei sobre isso: um crescimento pessoal e profissional muito grande. Um aprendizado muito grande para esses jovens, principalmente. Alguns aí, o primeiro ano no profissional já passando por tudo isso. Então, acho que a gente não tem que lamentar e nem eles, e sim trazer como aprendizado. Nós sabemos da situação do Santos, não só eu, como todos nós, imprensa, torcedor, a gente tem que ser muito realista. Acredito que agora, é, que já começou o planejamento, já tivemos muitas conversas hoje, e acredito que pode ser muito melhor, né? mas é muito cedo para falar, enquanto não saber como vai ser o grupo. É, o objetivo maior da minha chegada aqui, ela foi conquistada, que era não cair, tá? É, e é claro que depois que a gente conseguiu uma pontuação aí de 45, 46, a gente começou a sonhar com outras coisas e fomos buscá-los. Acho que hoje mesmo a vitória não nos colocaria na pré, né? É isso? Nem mesmo com a vitória hoje não colocaria. A gente buscou a vitória no segundo tempo ali, tivemos oportunidade. Mas o grupo, assim, muito orgulhoso por tudo. E repetindo, um, um, um crescimento pessoal e profissional muito grande nesses três meses aqui pergunta agora da Juliana Yamaoka da Rádio Band News FM. Oi professor, boa noite. É, queria falar um pouco sobre a torcida, né, que desde a liberação do público na Vila Belmiro, lotou, optou por apoiar o time. É, mas hoje também faixas e gritos de uma cobrança por uma temporada melhor né, no ano que vem. Queria que você falasse sobre a importância da torcida nessa luta contra o Z4 e também a conquista dessa vaga na Sul-Americana, e projetar também um pouquinho é, do ano que vem né, uma torcida que sofreu bastante nesse ano com resultados ruins, né, é, a questão do vice na Libertadores, o Paulistão também ameaçado de rebaixamento enfim, queria uma comunicação direta entre você e a torcida, abrindo esse espaço aqui na coletiva. A torcida foi muito importante. Eu só tenho que, que elogiar e agradecer. Abraçou no momento difícil. Eles têm entendimento do que o clube está passando. Né? Sabe que, que vai ser dentro das condições, da realidade do Santos. E eu tô muito de acordo com o que o presidente pensa. Para que o Santos daqui um pouquinho volte a ser mesmo esse time de grandes conquistas, de grande busca. As coisas não acontecem da noite para o dia. Nós temos várias experiências no futebol e uma delas é o Flamengo, que recentemente colocou a casa em ordem de três, três anos para cá, mais ou menos, está aí uma potência. O Santos está passando por isso, tão, tão, está com pessoas é, à frente do clube, o presidente, os gestores, o vice-presidente, enfim, pessoas que querem muito o bem do Santos. Então, assim, que todos tenham paciência, vamos continuar com os pés no chão, vai melhorar sim, pode ter certeza. Mas não dá para saber onde vai chegar. Né? Na hora que esse grupo tiver fechado, que começarem os trabalhos, a gente começa a ter uma ideia do que vai ser 22. Pergunta agora da Natália Ferrão, no programa Esporte por Esporte. Programa Esporte por Esporte na TV Santa Cecília. Eu gostaria que você falasse, você já falou em algumas coletivas, que você não gosta muito de improvisar. E hoje o Camacho foi recuado para a zaga e o Bosa começou no banco. Qual era a sua ideia de jogo para esses 11 iniciais contra o Cuiabá na Vila hoje? Obrigada. É, não é uma novidade para o Camacho tá, essa posição. Ele jogou assim lá no Audax, eu acompanhei, antes dele chegar no Corinthians. É, conversamos, não tivemos treino, tem parte física que a gente tem que analisar. Perdemos o Marquinhos hoje no primeiro tempo e outros problemas. Foi um jogo de entrega. E de muita, de, de muita transpiração no jogo contra o Flamengo. Então a gente pensou em tudo, foi conversando, departamento médico, departamento físico, para tomar algumas decisões. Não mudei o sistema, independente das características dos jogadores. Com o Camacho ali, a ideia era ter uma saída mais qualificada pelo lado esquerdo. E o Camacho até conseguiu fazer bem isso. Depois. É, com 20 minutos mais ou menos do segundo tempo, eu mudei o sistema, passei para uma linha de quatro, né, fazendo Camacho por dentro junto com o Zanocelo e Sandra. A gente cresceu na partida, jogou mais no campo do Cuiabá. É, tivemos oportunidades aí de, de até é, virar o jogo, é, mas a ideia é essa: né? tudo foi pensado, tudo foi em conjunto para que eu tomasse essa decisão. Pergunta agora do Jean Sgarbi, da TV Record Litoral. Alô, Jean. Bom, perdemos o contato com o Jean. Pergunta agora então do Lucas Mussetti, da Gazeta Esportiva. Boa noite, professor. Eu queria que você comentasse sobre a tua alegria ou a tua calma, tranquilidade, de ver o Sandri aguentar um jogo de 90 minutos depois de tudo que esse menino passou. Me parece que ele foi umas boas, uma das boas notícias do jogo de hoje, você me parece muito entusiasmado com ele. Queria que você avaliasse a partida dele hoje e o que você espera desse jogador para 2022. Obrigado. Boa noite, Lucas. Ah, o Sandro eu já acompanhei ele há muito tempo, antes de ter machucado, né? sei da sua qualidade, é... sei do profissional que é, um cara que se dedicou muito, completou dia 7, agora 8 meses de cirurgia, fez todo o processo que tinha que ser feito, vinha trabalhando muito forte, então não é uma novidade tão grande ele permanecer 90 minutos em campo. E esse aí pode ter certeza que já é um grande reforço para 2022 para o Santos. Né? Praticamente não jogou 2021, né? mas é um jogador muito qualificado, versátil. Então vamos ver as peças que nós vamos ter aí para o ano que vem, para ver aonde a gente pode extrair o melhor do Sandri em 2022. Pergunta agora do Gustavo Soler, da Rádio Bandeirantes. Karine, boa noite. Você acabou de falar né, a respeito do Sandri que é um reforço importante para 2022 e agora com a oficialização por parte do Edu Dracena da sua permanência para a próxima temporada o que você espera da ação do Santos no mercado? Qual o perfil de atleta que você gostaria de contar para o próximo ano para que o Santos, diferentemente da atual temporada, não brigue na parte de baixo da tabela e sim volte a brigar por títulos e coisas importantes por favor é, Boa noite é... Sim, vai melhorar, cara. pode ter certeza. Já tenho conversado. Hoje foi um dia assim, de muitas reuniões. Hoje foi um dia que eu pedi para o meu empresário acelerar os detalhes que faltavam para a continuidade, porque o Santos queria a minha permanência e eu, eu queria permanecer. Então, falei com o meu empresário, dei todo o aval para ele para que acelerasse isso. E agora, no final da tarde, os pequenos detalhes que faltavam finalizou. É, vai chegando vão chegar peças né vai ser melhor agora quem são essas peças o como vamos jogar qual vai ser a proposta do do grupo o que eles vão mostrar ainda é muito cedo né nomes aí que estão sendo discutidos que o, que o Edu já está correndo atrás né mas assim, já o primeiro passo a minha continuidade né agora a gente já começa a, a, já começamos hoje a, a buscar jogadores para que potencialize esse grupo mas muito com os pés no chão. Vou comprar essa ideia junto com o clube, com o presidente, sim. Né? É, poderia esperar algumas outras coisas, mas resolvi, decidir ficar, né? repetindo, pedir para o meu empresário acelerar essa situação hoje. E aí a gente agora trabalha em conjunto para que nos tornamos muito mais forte em 2022. Conseguimos retomar o contato aqui com o Jean Sgarbi, da TV Record Litoral. Pode fazer a sua, a sua pergunta, Jean. Muito obrigado, professor. Boa noite. Inclusive, é exatamente nesse mesmo assunto, né? A gente sabe que o presidente já colocou que só vai ter mudança na comissão técnica se partir nessa né, decisão da própria comissão técnica. Eu queria que o senhor comentasse um pouco mais, professor, exatamente sobre essa vontade de permanecer no Santos para a continuidade desse trabalho em 2022, professor. Essa vontade do senhor é de permanecer realmente no Santos? Sim, sempre deixei muito claro isso. E eu mesmo esperei essa definição até a gente ter mais certeza, para não ficar misturando conversas, fica não fica o time para cá isso não, não ia me fazer bem e procurei evitar mesmo. O contrato existe já até 2023, mas terminando ando umas pendências que tinham ali para resolver e eu pedi para o meu empresário elas foram resolvidas hoje. Estou muito feliz, um lugar que me abraçou, abraçou a minha comissão nos sentimos muito bem dentro do CT na cidade de Santos, é, mesmo no início ali com muita coisa contrária. Eu sabia que isso ia acontecer. A gente teve sabedoria ali para conduzir o dia a dia. A gente foi conhecendo e assim acho que plantamos uma semente nesses três meses aí. Eu quero continuar né, para que seja um 2022 aí repetindo dentro da realidade do Santos. Vamos trabalhar muito em conjunto aí para fortalecer e vamos fortalecer. Né, para que seja um 2022 aí uma temporada é, abençoada de muito trabalho, de muito sacrifício para buscar nossos objetivos dentro das competições. Pergunta agora do Ademir Quintino da Rádio Energia 97 FM. Bom dia, Fábio. Eu vou até sair um pouco da, da partida, né? Já que você já falou bastante sobre o empate contra o Cuiabá e perguntar qual a importância de dois funcionários, um que está abaixo de você e um que está cima. Você estava no futebol árabe, não sei se você tinha acesso aos jogadores mais jovens do Santos e até pela empatia que apareceu hoje nas fotos na subida do Monte Serra, qual a representatividade do Marcelo Fernandes no trabalho contigo? para você obter aí ideias e de como fazer com que esses jovens rendessem mais, os jovens formados na vila, já que ele é um, é um funcionário de muito tempo do Santos saiu do clube, mas voltou e é da cidade. E o outro é sobre o Eduardo Tracina, né? o Quanto foi importante a chegada dele depois daquela partida ruim contra o América Mineiro? E curiosamente depois daquele jogo, quem ganha são os jogadores e o técnico. Né? Quero deixar claro. O Santos de 33 pontos fez 21. Então gostaria que você falasse aí da importância do Marcelo Fernandes e do Edu Tracena nessa tua comissão em 21 e qual vai ser a importância deles em 22. Muito obrigado. É, boa noite, Ademir. Marcelo fundamental, cara que me ajudou demais. Né? Eu já fui o que ele é hoje aqui no Santos. Eu fui oito anos lá no Corinthians. Né? Eu sei bem da importância de acelerar o processo de conhecer melhora o grupo, do que pode tirar, aonde esses jogadores podem desempenhar, aonde pode ser improvisados os atletas. Então, ainda mais chegando com o jogo em cima de jogo, onde você não tem tempo, muito tempo para treinar. Então, Marcelo fundamental, além de ser parceiro, amigo. Né? É, ele tinha essa promessa lá, eu fiz questão de, de, de ir até com ele lá. Aproveitar para conhecer também. Não tive a oportunidade de conhecer muito a cidade de Santos por conta da nossa correria. Hoje tive a oportunidade de ir lá no Monte Serra. É, e assim, está sendo muito legal. Ele, Arzul, é, Diogo, o staff todo aqui, cara, é maravilhoso. Não se fica tanto tempo num clube se não é de confiança, se não é leal. Né? Então, aqui o staff todo, e principalmente falando do Marcelo, que foi a sua pergunta cara muito importante nesse processo e vai continuar sendo muito importante em 2022 sobre o da já sabia da sua, da sua seriedade tive a oportunidade de trabalhar em 2015 no Corinthians ele ainda como atleta então já sabia da sua pessoa sabia da sua seriedade chegou aqui ficou muito fácil por esse conhecimento por esse convívio que a gente teve em 2015 um cara que que assim muito corajoso né? Talvez até como eu, né? de aceitar essa situação, de, de vir e, e de saber da realidade. Ele estava ali no Palmeiras, aí prestes a ser campeão da Libertadores, e o Palmeiras foi campeão da Libertadores, e chegar aqui, largar aquilo para trás, que a gente sabe que está muito, muito mais estruturado do que o Santos hoje. É um cara muito corajoso, né? e mas foi muito fácil a convivência com ele. O dia a dia vai ser muito fácil do que a gente pensa. É, e ele fazendo esse elo junto com o presidente aí, porque é, o Dracena já é um amigo, uma pessoa que, que eu trabalhei em 2015. Pergunta agora do Bruno Gutierrez, do Globesport.com. Boa noite, Carilli. É, na semana passada, você deu uma entrevista coletiva em que você citou que o Santos necessitaria ali de três, quatro reforços pontuais para potencializar é, esse elenco jovem. Eu gostaria de saber, agora que você acertou sua permanência, quais posições você vê essa necessidade de reforçar, de ter ali um jogador com, com mais experiência para potencializar esse elenco? Qual o nome dele, Vitor? Desculpa. Ô Bruno, boa noite. É, a gente vai ter que ter certos cuidados para falar de posições, porque a gente corre risco de perder jogadores importantes. Então a gente fala de três, quatro, né? eu, falo, eu vou falar de seis jogadores, sendo que três jogadores assim fortes para chegar e comandar mesmo o time, e três bons jogadores para fortalecer de uma forma geral e fazer um elenco mais equilibrado. Então eu falo de seis, mas pode ser mais. Né? A gente começa a ouvir uns zoom, zoom, zoom de, de sondagens de jogadores, de possibilidades de saída disso daquilo então a gente agora fica um pouco perdido enquanto não tiver a definição tanto de saída como para a chegada de jogadores então a gente fica um pouquinho assim em cima do muro né? então é um mês aí que a gente vai trabalhar muito por telefone saber o que acontece jogadores valorizados jogadores jovens é jogadores que têm mercado, que não é de hoje, falando de Felipe e Jonatas aí, que tempos atrás já vieram times grandes aí do Brasil e até fora do Brasil, atrás do seu futebol. Então a gente vai ficar um pouco perdido na relação de quantos jogadores são e principalmente as posições. Que hoje, se você perder um, um Felipe, por exemplo, estou trazendo o Felipe como exemplo, é, vai ter que trazer mais um. Né? Então a gente vai ficar um pouquinho perdido nessa questão, nesse, nesse início de planejamento. Penúltima pergunta do Felipe Camargo do De Olho no Peixe. Cariri, é, boa noite. É, a, o Bruno, eu, eu tava até com essa pergunta na cabeça em relação a. Alô, a, Felipe. A, a Oi, tá me ouvindo? Não está saindo o áudio do Felipe. Vamos seguir aqui então com o Caio. Caio. Opa. Agora saiu o, é sai o áudio. Ouve, Felipe, pode fazer a pergunta. Não, o microfone deve ter dado algum problema, vamos sem microfone. Vocês me ouvem bem? Sim, sim, pode fazer. Pode fazer a pergunta. Tira a máscara que eu acho que fica melhor. Tá, então vamos lá. Carille, boa noite. É, até ia falar, fazer uma pergunta nesse sentido que o Bruno já puxou para você, né? Em relação de riscos de perder atletas. Né? Uma vez que o Santos, ao falar de orçamento para o ano que vem, já coloca nas suas receitas extraordinárias a necessidade de vendas de direitos federativos. Então você já demonstra que tem essa consciência de que realmente pode ainda, além da dificuldade de buscar reforços, ter que lidar com a possibilidade de perder. É, dois nomes andaram circulando, vários nomes circularam já da última semana para cá. E eu queria saber se você eh, poderia falar sobre dois deles. Eh, o Léo, zagueiro, que foi do Cruzeiro, teria sido oferecido. Se você acha que é um zagueiro com a experiência que poderia agregar ao, ao, ao clube. E o Richard, volante, se ele é um, um jogador de característica eh, que poderia se encaixar bem no seu meio-campo. É claro que você vai ter várias possibilidades, várias posições. Mas eu queria que você pudesse falar dessas duas opções que estão circulando como possibilidade de reforço para a próxima temporada. Certo, Felipe. Boa noite. É, eu vou eu vou eu, eu vou responder a sua pergunta, mas a partir de hoje assim vou deixar esse canal sobre atletas muito na mão do Edu, né, que vai estar mais à frente para não ficar com conversas desencontradas. É, hoje a gente falou muito pouco a respeito de de jogadores. Tá? Foi mais o meu acerto mesmo que definiu agora no final da tarde. O Léo, um jogador experiente, Grêmio, Palmeiras, Cruzeiro, acho que tem uns 10 anos de Cruzeiro. Claro que, se, se o Edu trouxer esse nome, a gente vai analisar, porque é um jogador experiente, talvez seja um perfil que a gente precisa. O Richard, trabalhei com ele no Corinthians, foi campeão ali comigo. Não é um jogador de imposição, de chegada, de, de, de organização, de marcação forte. Né? Que Se chegar também, se houver mesmo essa possibilidade, é claro que nos acrescenta bastante. Para equilibrar mais esse grupo ainda e nos tornar forte. Mas só repetindo, tá, gente? Eu vou deixar mesmo essas questões para. Daqui a pouquinho eu dou uma resposta e o Edu dá outra e acaba fazendo, ficando uma coisa meio, é, uma, meio, meio errada assim. E aí acaba trazendo mais problemas para nós, até mesmo na questão de, de ficar falando nome sem estar certo e acaba valorizando e aparece e, oportunidade para outros jogadores. Mas se eu fiz questão, Felipe, de responder a sua pergunta, tá? Obrigado. Última pergunta, tá acabando, professor. Ah, do Caio Caju, do portal Meu Peixão. Carille, bom dia já, né? Eu queria fazer uma pergunta referente a dentro de campo. Agora que nós sabemos a sua permanência em 2022, são três meses de trabalho. Nesses três meses, você consegue citar um, um dois ou três jogos que mais tiveram, que mais te agradaram e que poder... Podemos usar como exemplo para saber como que o Santos vai se portar em 2022. Claro que a gente sabe que vão ter reforços, vão ter algumas saídas. A gente sabe tudo isso. Mas sim, de forma geral, você consegue citar uns dois jogos pelo menos assim. E falar oh, esses jogos eu me agradei bastante. Quero mais ou menos isso do Santos no ano que vem. Obrigado, Carilli. É, boa noite. Eu acho que eu posso citar até mais. Né? Então venho para o jogo do Grêmio que foi um jogo decisivo demais um jogo talvez de não tanta qualidade técnica mas mais de imposição sabendo da nossa situação não dava para jogar bonito o tempo todo é... e depois a gente saía não tinha resultados bons e vinha para a vida tinha que se superar outra vez e foi assim Fluminense foi assim Red Bull Bragantino é... Tem... Tem... depois que a gente chegou com 45 pontos eu senti o time mais leve no jogo lá em Porto Alegre gostei do que a gente fez contra o Inter em Porto Alegre principalmente o segundo tempo um jogo muito inteligente contra o Flamengo, sabendo neutralizar na maioria da, das vezes e chegando também. Acho que as chances foram é, iguais de, de, de chances de gols nossos e do Flamengo lá no Maracanã. Né, hoje, com mudanças, com cansaço e um pouquinho de característica, não fizemos um jogo tão bom. Mas é isso, falar do que vai ser 2022 é um pouquinho difícil pela característica dos jogadores que possam chegar. É, não é minha preferência 352, mas se tiver que potencializar isso que deu tão certo, eu continuo. Né? Não tenho receio nenhum disso. Então vamos esperar com calma. Mas assim, foram é, fiz 19 jogos pelo brasileiro e um pela Copa do Brasil. 20 jogos foram 20 jogos assim que me fez crescer muito profissionalmente. Fim da entrevista coletiva. Muito obrigado professor. Vale. Muito obrigado amigos. Uma boa noite a todos. Até 2022. Abração.